Olha o estado que ficou as mudinhas de alface. Olha só, por causa da chuva. Deu muita chuva, né, gente? Então, elas estão horríveis. Os alfaces que tava bom para comer lá também já era. Tive que arrancar quase tudo e dar pras galinhas. Vou ver se eu mudo essas aqui. Se eu mudo elas pra lá e ver se dá alguma coisa, porque eu não sei não. Ficou tudo estragado. E ó, tudo queimado, ó. Queimou tudo meus alfaces. Também foi chuva, né, gente? Vamos combinar. Vamos combinar que foi chuva. Mas eu vou ver se eu mudo elas pra lá, se algumas delas sobreviver, né? Aí a gente come mais um alface. Vou mostrar lá pra vocês os grandes, que vocês já viram que tava grande. Ah, vou mostrar os que sobrou. Uns eu tirei pra comer, né? E uns ficou na terra. Bah, a chuva estragou tudo. Foi muita chuva nesses dias, né? Então o alface não gosta de água. Olha, ele fica todo queimado, né? Não gosta de água. Mas aí eu vou mostrar pra vocês lá como é que ficou. E vou ver se eu planto esses aqui pra ver se sobrevive. Aqui é matinho. Aqui é mudinha de tomate, ó. Depois eu vou lá mudar o tomate também. Bom dia, gente! Como estão vocês? Todos bem? Deus abençoe cada um de vocês que estão olhando o vídeo. Ó, tirei as mudinhas de alface. Tudo meio queimada, né? Mas vamos lá pro canteiro. Vamos ver se vai dar certo plantar essas aqui, porque as outras queimou tudo. Vou mostrar pra vocês lá. Olha, as que restaram ficaram assim, ó. Aquelas bonitas que eu já mostrei pra vocês, ó. Ficaram assim, ó. Já tirei umas folhas de baixo, assim, ó. Porque, ó, queimou tudo, né? E o que não queimou, a chuva derrubou. Aí ficou essas assim. Um pouco de folha. Essas aqui, ó, que eu gosto muito dessas aqui. Elas deram pendão para dar semente. Aí eu deixei, porque foi muita chuva, então elas cresceram demais, ligeiro, rápido demais, né? Eu gosto, aquela ali é mimosinha, toda linda, ó. Foi a que eu ganhei da minha tia, que eu mostrei pra vocês, uns pezão lindo ali. Eu comi e uns eu tirei pras galinhas. E essa aqui é uma roxinha. Vou deixar da semente também. Meu pé de pitaia, que tava caído, atrás da bergamoteira, plantei aqui. Tá até dando brotinho. Tá bonitinho, não morreu. Agora eu vou plantar aqui, onde tinha os rabanetes. Essas aqui, né? Essas mudinhas aqui. Vou ver se eu faço uma mexida no canteiro aqui. Já mostro pra vocês as mudinhas ali. Dar uma fofadinha na terra. Botar os estercos pro meio aqui assim, ó. Depois eu acho que eu vou ter que botar mais umas palhas. A palha tá pouca. Tirar os matinhos que aqui eu tinha plantado rabanete. Então rabanete é uma cultura que dá embaixo da terra, né? Esses pezinhos aqui eu acho que eu vou deixar. Eu vou ver se ele dá a semente. Se der a semente, né? Depois eu mostro pra vocês que aqui em cima nesse aqui tem, ó, florzinha. Dá pra ver? Florzinha do rabanete. Talvez dê semente, né? Vamos ver. Nunca fiz essa experiência de deixar o rabanete crescer pra dar semente, né? O alface, sim. Alface sempre a gente deixa crescer uns pés, dá semente pra plantar de novo. O rabanete deve dar igual. Se ele cresce e dá semente, né? A gente planta igual. Mas eu nunca deixei, né? Sempre arranco tudo. Agora essa vez eu deixei esses 3 pés. Vou deixar aqui no meio. Vou plantar um alface aqui ao redor. E vou deixar esses pés no meio. Tá dando pra vocês verem, gente? Só dando uma fofadinha no canteiro, assim. Deixar essas palhinhas tudo aqui, né?
Tirar o matinho que tá nascendo. Dá uma espalhada no esterco. Uma espalhada no cisquinho aqui, ó. Isso aqui é bom. A sabiá não vem mexer, né? Eu espero. Depois tem que botar mais palha seca pra sabiá não mexer. Que a sabiá é muito danada. A sabiá é danadinha. Aí eu vou pegar as mudinhas, aquelas que eu mostrei lá pra vocês, ó, que tá feia, né? Que pegou muita chuva. E vou plantar aqui, ó. Os alfaces. Mais ou menos a cada palmo, assim, ó, eu planto um. Hoje é dia 5 de outubro, último dia da lua cheia. Talvez ela se recupere, né? Porque lua cheia é boa para alface. É uma lua forte. Para alface é bom. Então eu vou plantar aqui. Essa aqui é daquela ali, a mimosinha, ó, que eu ganhei da minha tia. A tinega. Tia Gorete. Tinega, eu chamo de tinega. Sempre chamei desde bebê. Desde pequena é tinega. E essas outras é alface lisa. Eu vou plantar tudo aqui e mostro pra vocês, senão o vídeo vai ficar muito longo. Então ficaram assim, ó. Dá pra ver, né? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 mudinhas. Aqui onde estavam os rabanetes. E essas aqui eu ainda vou aproveitar pra comer. Eu tiro essas folhas que estragou aqui, ó, porque a alface não gosta de muita chuva. Ele apodrece, ó. Mas eu ainda vou aproveitar para comer umas folhas desses que der para comer, né? Eu vou aproveitar. E as outras que não der para comer, eu dou para as galinhas. Aí eu vou tirar ali para as galinhas. Mas ali acho que vai dar bastante semente, né? Daquela mimosa ali, tem 3 pés. Aí eu vou dividir para meus vizinhos a semente. É tão bom a gente dividir. Aqui é as que eu tinha plantado antes. Depois daquelas lá, bem depois, eu mostrei para vocês aqui onde tinha beterraba. Não vingou beterraba aqui, né? Aí eu plantei as mudinhas. Até foi as primeiras daquele vaso sanitário lá que eu tinha plantado, né? Um monte de muda. As primeiras estavam maiores eu tirei e botei aqui. Aí não desenvolveu muito por causa da chuvarada, né? Que toda semana dá bastante chuva. Então não desenvolveu muito bem. Essas aqui também, ó. Tem umas que pendurou nova, ó. Eu tô arrancando elas aos poucos e vou levar para as galinhas. Porque essas não dá para aproveitar, né? Aquelas lá não pendurou. Tá, as folhas grandes só, não ficou grandona para os lados, como eu mostrei no início, porque as folhas de baixo foram apodrecendo por causa da chuva. Que o alface é bom não pegar muita chuva, por isso que ele é bom na primavera e no outono, que não tem muita chuva. Mas essa primavera castigou de chuva. Deus resolveu mandar. Aqui até essas alfaces aqui, ó, que eu comprei as mudinhas. Essa aqui, como é que é o nome dela? Alface americana. Ela dá um coraçãozinho dentro, parece um repolhinho, coisa mais linda. E ela é crocante, firmezinha. Eu comprei as mudas, olha aqui, ó. Nem essa aqui resistiu, que é mais durinha. Eu acho que eu vou ter que dar tudo pras galinhas. Olha aqui a outra, ó. Né? Acho que não vai. Essa aqui tá dando um coraçãozinho no meio já, ó. Tá vendo aqui, ó? Que nem essa, ó. Parece que tá mais... Só que eu não sei se vai vingar, porque tá muito molhada. Ali cheia d'água, ó. A folha. A folha cheia d'água, ó. Daí enche d'água, daí apodrece. O alface não gosta muito de água. Pra falar bem a verdade, esse ano não sei, não foi muito bom de verdura. Nem os repolhos, ó, não desenvolveram. Ficou assim meio minguado. Aqueles outros ali estiolaram, ó, ficaram compridos. E não deu cabeça. Aí teve aqueles bichinhos que comeram todas as folhas. Que eu falei pra vocês, até teve uma escrita. Ai, não me lembro o nome dela agora. Desculpa não lembrar o teu nome, mas ela me deu a ideia de botar fumo, né? Fumo com água, eu botei. Mas aí já tá tudo assim, né? Então, acho que não vai dar repolho nenhum isso aqui, olha aqui, ó.
Então eu tô arrancando tudo essas coisas e tô dando pras galinhas. E depois eu vou replantar o canteiro tudo de novo. Vem aqui, né? Vou replantar esse, vou ver se eu mostro pra vocês daqui. Aqui eu plantei umas mudinhas de rúcula. Tá meio feia também. Daí eu vou replantar esse de novo, aquele de novo, aquele de novo. E uns lá da galinhorta. Que também foi lá que eu mostrei essas folhas tudo picada, né? E daí a escrita me deu a ideia. Muito obrigado pela ideia. Só que choveu demais, né? É aquela coisa. Uma coisa estraga a outra. Mas tá tudo certo. Continuamos plantando. E vamos ver no que dá. Pena que eu não vou comer brócolis nem couve-flor. Porque daí não florou, né? Estragou muito. Não florou. Mas é isso. Tem ano que uma coisa dá bem, tem ano que outra coisa dá bem, tem ano que... mais ou menos. E é vida que segue. E a gente tem que ter fé que a coisa vai melhorando. Mas olha que deu uns dias quentes e hoje tá frio. Tô de casaco, ó. Não é frio, frio. É que como eu gosto do calor, então não passo calor com casaco. Eu gosto do calor, né? Então não me importa. Então essas aqui eu vou dar pras galinhas. Elas ficam bem faceiras, né? Adoram verde. Ontem eu tirei dali. Ontem eu tirei de lá do outro lado ali, ó. Galinhorta. Eu tava fuxicando ali ontem, mas não gravei pra vocês, tava meio chuviscando. Aí, lá ó, dá pra ver as couve lá, ó. Tudo picado, aquilo ali é brócolis e couve-flor, tô tudo picado. Eu tava mexendo lá e vi que eu vou perder tudo. Vou ir tirando devagarinho, vou dando pras galinhas e vou refazer os canteiros. Mas elas aproveitam, né? É bom, elas gostam de verdinho. Mas então era isso. Mostrar pra vocês que a alface não gosta de chuva. E se tiver sol muito quente, tem que molhar 2 vezes, 3 vezes por dia, porque também não gosta de seca. Ele tem que estar com a terra molhada, úmida, né? Não encharcado com muita chuva. Não pode... Ó, meu cabelo tá colorido, ó. Não sei o que eu vou fazer, tá? Daqui pra baixo tá o amarelo. Eu vou deixar assim mesmo. Cabelo é cabelo, cresce e sai. A alface não gosta de muita chuva. Se chover muito em cima, ele apodrece todas as folhas, como eu mostrei pra vocês. E também não gosta de ficar seco, né? Tem que estar sempre úmido a terra onde tá o alface. Mas eu comi bastante alface igual. Aproveitei, eu plantei várias vezes, mostrei nos vídeos aí, eu plantei bastante semente. E hoje é o último dia da lua cheia, então eu vou tentar salvar aqueles lá, né? Que a chuva estragou. Mas era isso. Fiquem todos com Deus. Compartilhe meu vídeo. Parece que eu acordei agora, né? Mas não acordei agora. Acordei 6 horas da manhã. Mas parece que foi agora. Mas tudo bem. Fiquem todos com Deus. Compartilhe os vídeos. Plantem as suas coisinhas. Adoro que vocês estão me olhando e me dando dicas. Muito obrigada. Beijo. Fui. Compartilhem.